Primeira pergunta é: o que é que prega a sua religião? Bom, eu faço parte de uma ordem que chama Zen Budismo. A palavra Zen significa meditar, e o budismo é formado por um personagem que viveu na Índia 2.600 anos atrás, que chamou-se Buda, Shakyamuni Buda. Ele foi um nobre que foge do seu próprio castelo, do seu reino, do seu bem-estar, à procura de tentar entender por que há sofrimento no mundo e se é possível minimizar esse sofrimento. E durante uma semana ele sentou-se em meditação, e na manhã do oitavo dia, ao ver a estrela da manhã, ele disse assim: eu, a grande terra e todos os seres juntos nos tornamos o caminho. Não há separação entre eu e o outro, entre eu e a natureza, a percepção que nós somos a vida da terra e estamos interligados a tudo e a todos. Porque é interessante, uma das coisas que se pergunta a Buda é isto: o ser iluminado, aquele que se torna, nós chamamos de Bodhisattva. Bodhi quer dizer iluminado e Sattva é ser. Então, o ser iluminado, ele sabe que é iluminado? E Buda diz não, porque se ele se achar iluminado, se ele se achar diferente e separado do outro, ele já não é mais um ser iluminado. Então, o princípio básico que eu entendo como do Zen Budismo é que, através de práticas meditativas profundas e longas, você penetra esse espaço que no yoga vai se chamar de samadhi, e nós também usamos a mesma palavra, que é não identificação de um eu individual separado, que tudo que existe, chamamos disso o grande vazio, e que neste vazio está cheio de todas as possibilidades, e que nós somos elementos que mexemos na trama da existência. Então, não somos espectadores nem contempladores da vida, mas nós atuamos decisivamente para que haja mudanças, porque somos a vida da Terra. Então, nós dizemos, não é o eu que avança em direção à iluminação, mas é o universo iluminado que se aproxima de você e você está aberto para compreendê-lo. O que você está fazendo? Nada. O que você está falando? Isso é o cococu. O que é cococu? Comente com uma partida curta. Quer fazer comigo? Tá bom. Cococu. E a gente fica repetindo isso para sempre.